Record. Ahí vamos, ¿eh? Estamos. Bueno, buen día a todos, a todas, buenas tardes, buenas noches, sea el momento que estén mirando este video. Damos continuidad al ciclo de workshops de análisis de datos en epidemiología. Es una iniciativa que tomamos con Juan Paredes, del IPAB-SIAP, y Bruno Pugliese, también del mismo instituto. Yo soy Juan Edwards, del INTA Balcarce. Un poco el objetivo de este workshop es conectar a la gente que trabaja en epidemiología, en agrícola, con enfermedades de cultivos, y afines, ¿no? Porque se pueden también unir al área veterinaria, biología. Así que todos sean bienvenidos. Y en esta oportunidad vamos a tener el gusto de presentar a Jonathan Barro, que es ingeniero agrónomo de la Universidad Federal Fronteira do Sul, en Brasil, máster en la Universidad Federal de Viçosa, y actualmente está llevando adelante su doctorado en la misma Universidad Federal de Viçosa, con titulación doble por la Universidad de Kentucky. Su proyecto de investigación es epidemiología y manejo de la mancha de ojo de rana en soja, umbrales de daño, predicción de enfermedades y rentabilidad del uso de fungicidas. Así que, un poco en marco, con este marco, él preparó esta charla sobre metaanálisis. Ahí estás, Jonah. Bueno, Jonah, un gusto tenerte nuevamente. Jonathan va a hablar en portugués. Cualquier cosita, alguna intervención voy a hacer, pero en el chat o oral. Así que, Jonah, tenés todo tu espacio para comenzar. Bom dia, obrigado, Juan. Bom dia a todos e a todas. Obrigado pelo convite, é um prazer enorme estar aqui com vocês hoje, conversar um pouco sobre meta-análise na fitopatologia, né, minha área de concentração. Tentar falar um pouco devagar para vocês conseguirem entender bem. Qualquer coisa, vocês podem me interromper, a gente pode fazer perguntas e tudo mais. Então, como o Juan acabou de me apresentar, meu mestrado, meu doutorado é na área de fitopatologia. Então, por isso que eu venho trabalhando com meta-análise na fitopatologia, e a gente vem publicando vários artigos, principalmente na questão de sumarização, de eficácia de fungicidas, para o controle de várias doenças no Brasil. Então, título desse workshop seria meta-análise na fitopatologia, como a gente pode utilizar a meta-análise para melhora na tomada de decisões para o manejo de doenças de plantas. Inicialmente, então, vamos definir o que é meta-análise, né? Primeiramente, o termo meta-análise foi definido por Gene Glass, em 1976, quando ele publicou esse paper de pesquisa primária, secundária e meta-análise, em que ele define meta-análise como análise estatística de uma grande coleção de resultados obtidos a partir de estudos individuais, com o propósito, então, de integrar esses resultados e gerar uma nova informação, uma nova conclusão a partir de toda essa coleção de estudos. Então, quando que nós podemos utilizar a meta-análise? Primeiramente, nós temos que ter uma questão definida para que a gente consiga depois pesquisar os estudos que possam responder essa questão. Quando também nós temos uma pequena amostragem, principalmente em estudos primários, que não conseguem responder essa questão que estamos perguntando, quando é difícil de conduzir grandes experimentos, né? Às vezes a gente sabe, quando a gente trabalha com experimento de campo, é difícil e inviável, às vezes, de conduzir grandes experimentos. Quando os resultados não são conclusivos ou quando essas conclusões elas são conflitantes. Então, para isso, a gente pode utilizar a meta-análise para gerar uma informação mais precisa, mais concreta, com menos variabilidade. Então, por que usar a meta-análise? Quais são as vantagens da gente usar a meta-análise? Primeiramente, a meta-análise ela leva em consideração, então, uma revisão sistemática, que nós temos um critério de seleção dos estudos para responder a nossa questão. Na meta-análise também, nós temos uma maior amostragem, que gera uma estimativa mais precisa, ganha em poder estatístico. Na meta-análise também, nós temos
levamos em consideração não apenas a variância dentro de cada estudo, mas também a variância entre os estudos. Eu vou comentar mais adiante como a meta-análise funciona, que é uma média ponderada, onde os estudos eles levam pesos, né, de acordo com a sua variância. Estudos que têm uma maior variância terão uma influência menor na análise, na estimativa, do que estudos que têm uma menor variância, que terão um peso maior e uma influência maior na estimativa final. Por fim, também, a meta-análise, a gente pode incluir algumas variáveis moderadoras para explicar um pouco dessa variância e verificar os efeitos de alguns fatores nos nossos resultados. Após isso, então, nós teremos uma nova informação obtida dessa coleção de resultados de outros estudos primários, e essa nova informação é uma resposta, principalmente quando estamos falando de manejo de doenças de plantas, que pode ser um ranking das melhores estratégias nesse programa de manejo aí de uma doença específica. Um breve histórico de meta-análise na área de fitopatologia. Nós estamos fazendo um levantamento das publicações utilizando meta-análise na área de fitopatologia. E a primeira publicação na área de fitopatologia foi só em 1999. Né? Se a gente comparar com publicações na medicina, na psicologia, a meta-análise vem sendo conduzida há muito tempo, muitos estudos são publicados diariamente, mas a fitopatologia ainda é uma ferramenta nova que vem sendo utilizada nos últimos anos. Então, o primeiro estudo foi em 99. Depois, só em 2004, numa reunião da Sociedade Americana de Fitopatologia, aqui nos Estados Unidos, teve um workshop onde alguns pesquisadores introduziram os conceitos de meta-análise e as aplicações, demonstraram como aplicar a meta-análise em dados da área de fitopatologia. Então, a partir de 2004, então 2005, 2006, mais artigos e publicações começaram a serem publicadas na área da fitopatologia. E até esse ano, né, ao todo, no nosso levantamento, temos 79 papers que foram utilizaram meta-análise na área de fitopatologia. E esses papers, como nós podemos ver nesse gráfico, são principalmente artigos originais, né, a partir de experimentos, e também algumas revisões foram publicadas. Mas o que nós podemos ver aqui é que existe um crescimento ao longo do tempo, principalmente nos últimos anos, de publicações utilizando meta-análise na área de fitopatologia. Quanto ao número de estudos ou experimentos que podem ser utilizados na meta-análise, é uma questão que geralmente as pessoas me fazem, e nós podemos ver aqui que na área da fitopatologia esse número ele varia muito, né? Temos estudos publicados com menos de 25 experimentos, mas temos também estudos com mais de 200, mais de 300 experimentos aí de meta-análise que foram conduzidas. Então, isso varia muito, né? Não existe um número certo, mas a gente sabe que quanto maior a nossa amostragem, melhor é, mais evidências nós estamos juntando para fazer, para conduzir a nossa meta-análise. Quanto aos objetivos das meta-análises que foram conduzidas na área de fitopatologia, nós podemos ver que o principal objetivo é testar efeitos de produtos, né? A sumarização de eficácia de fungicidas, principalmente, como nós podemos ver aqui, são os principais produtos que vêm sendo sumarizados, os efeitos desses produtos, em publicações utilizando meta-análise na área da fitopatologia. O que vem crescendo muito nos últimos anos é também a verificação e sumarização dos efeitos de produtos biológicos, né? Existem também publicações que verificam a associação entre duas variáveis de resposta, como, por exemplo, produtividade e severidade de uma determinada doença. E as variáveis que mais são utilizadas são produtividade, né, severidade, incidência, índice, DOM, principalmente nas publicações, considerando, investigando os efeitos de fungicidas em giberela. Slope e intercepto aqui, eles entram nas publicações que investigam exatamente a associação entre duas variáveis. E muitos se perguntam também quais são as fontes de dados para a meta-análise. Então, temos aqui duas vertentes principais, né, as publicações que passam por um processo de revisão, que são publicadas em jornais e revistas, em boletins técnicos, mas também temos
a fonte de dados diretamente com os pesquisadores. E no caso do Brasil, em outros locais, aqui nos Estados Unidos também existem essas fontes de dados, que são os ensaios cooperativos, né? Que eu vou estar comentando mais adiante. Primeiramente, vamos comentar um pouco sobre a revisão sistemática. Então, para fazer uma revisão sistemática, primeiro devemos definir o nosso critério de seleção, para depois fazer a revisão de literatura, seleção dos estudos, quais estudos serão removidos, quais serão mantidos para nossa meta-análise, para termos aí a amostragem final de estudos para a condução da meta-análise. Então, o que a gente tem esse esquema aqui, é um esquema muito bem aceito já, chamado de Prisma, em que, primeiramente, nós fizemos a pesquisa em alguns bancos de dados, como Web of Science, por exemplo, Google, e também outras fontes de dados. Então, a partir desse momento, a gente utiliza palavras-chave para conseguir identificar esses estudos nesses bancos de dados. Depois disso, o primeiro passo seria remover os estudos duplicados, né? Depois a gente passa por um screening desses estudos para verificar se tem todas as informações que são necessárias, tendo em vista o nosso critério de seleção. A gente olha também a elegibilidade desses estudos, qual a relevância desses estudos, e vai removendo os estudos que realmente não têm todas as informações que nós necessitamos para conduzir a nossa meta-análise. Até termos, então, a nossa amostragem final com o número de estudos que serão incluídos na meta-análise. Vamos ver aqui um exemplo mais prático, né, com números e tudo mais, nesses quatro principais passos de seleção da revisão sistemática. Primeiro, então, como eu comentei, a identificação desses estudos em bancos de dados. Então, temos aqui, utilizando algumas palavras-chave, foram encontrados mais de 3 mil estudos em um banco de dados, e depois em alguns outros bancos de dados, outros 17. Depois disso, parte para a fase de seleção, de screening, onde são removidas as duplicadas, as duplicatas também são removidos alguns estudos que não têm as nossas informações que nós necessitamos, mais específicas, que é a parte de screening e elegibilidade, onde a gente vê a relevância dos estudos. E tudo isso tem que ser documentado. Por que foram excluídos esses 106 estudos, por exemplo, né? Ou faltou alguma informação de severidade, faltou alguma informação de produtividade, não tinha uma informação de variância, que é muito importante, que nós vamos discutir mais adiante. Então, tudo isso tem que ser documentado, né? Toda essa inclusão e exclusão de estudos tem que ser documentada para deixar o processo muito mais claro, e isso vai também determinar muito claramente qual o nosso critério de seleção. Então, esse também tem que ser descrito, e aí, a partir desse critério de seleção, nós vamos poder descrever o porquê esses estudos foram excluídos do nosso banco de dados. Até, finalmente, termos os estudos aqui. A gente pode ver que de mais de 3 mil estudos, na amostragem final, apenas 49 estudos, nesse caso, foram utilizados para a condução dessa meta-análise. Isso foi para a revisão sistemática, de que geralmente é mais uma revisão de literatura, onde a gente busca os dados em publicações que passaram por um sistema de revisão. Quando nós buscamos dados brutos, né, dados diretamente de campo, diretamente de pesquisadores ou dos ensaios cooperativos, como eu expliquei anteriormente, então a gente tem um processo um pouco similar à questão do critério de seleção, mas temos maiores informações para inserirmos na nossa meta-análise. A questão dos ensaios cooperativos no Brasil, que é o exemplo que eu vou estar falando mais nessa apresentação, no Brasil hoje, vários ensaios cooperativos são conduzidos para diferentes doenças. No trigo, por exemplo, temos ensaios cooperativos para bruzone, giberela, oídios e manchas. E na cultura da soja, temos ensaios cooperativos para mofo branco, mancha-alvo e ferrugem asiática. Então, a Embrapa, ela tem feito essa parceria com o nosso laboratório do professor Emerson do Brasil, em que eles enviam todo esse banco de dados enorme de ensaios de vários anos e várias localidades.
E nós, então, sumarizamos esses dados utilizando meta-análise. Então, esses ensaios cooperativos são conduzidos por instituições públicas e também privadas, em que apenas uma doença é o nosso objetivo, nosso alvo principal. Esses ensaios, eles levam em consideração um protocolo padrão, em que os mesmos tratamentos são aplicados em todos os ensaios, e esses tratamentos fungicidas, eles são provenientes de diversas indústrias, né, ou empresas, o que nós pensamos que pode reduzir um pouco o viés, né, de que, comparando se a gente tivesse apenas produtos de uma única empresa. Nesses ensaios, então, os dados de doença e produtividade, eles são obtidos para serem sumarizados em boletins anuais, que são publicados, mas também nas nossas meta-análises, sumarizando os dados de várias safras ao longo de vários locais e estados no Brasil. Bom, como eu comentei anteriormente, a meta-análise, ela nada mais é do que uma média ponderada. Então, os estudos são atribuídos pesos aos estudos, que geralmente são baseados no inverso da variância de cada estudo. E então, podemos calcular a nossa medida de efeito. Esse é um exemplo aqui de forest plot, né, mais curto, vamos dizer assim, em que a gente vai ter o tamanho do quadrado ou do círculo, enfim, do que tiver no forest plot, ele é proporcional ao peso que esse estudo está tendo na nossa análise. Então, quanto menor o intervalo de confiança, maior será esse caractere aqui e maior peso ele terá na nossa análise. Vamos falar de forest plot aqui. Esse é um exemplo de forest plot completo que pode ser utilizado. Geralmente, o forest plot que está nas publicações, ele é um forest plot um pouco mais simples, né, que vai ter aqui principalmente a parte gráfica, intervalo de confiança, a identificação dos estudos e as medidas, claro, de heterogeneidade, a significância do p-valor do efeito geral, são as principais informações que vão constar num forest plot que será publicado. Então, aqui, como a gente pode ver, temos os intervalos de confiança com esse quadrado no meio. Esse quadrado no meio, ele demonstra o peso de cada um desses estudos. A gente pode ver que esse aqui do Rocket é o estudo que tem o maior peso dentro dessa análise. Temos a linha nula, em que se o intervalo de confiança desses estudos interceptarem essa linha nula, quer dizer que esse estudo não teve um efeito significativo dentro da análise. Então, só para demonstrar para vocês como funciona o forest plot, que talvez seja o gráfico mais comum na meta-análise. Passando, então, para a gente discutir um pouco quais são os principais passos de condução de uma meta-análise. Primeiramente, então, definir qual a questão a ser respondida, né? Esse é o primeiro passo em qualquer experimento, na verdade. Então, definimos a nossa questão, vamos para a literatura fazer uma revisão e buscar os estudos que podem nos ajudar a responder essa questão. E também, não só na revisão de literatura, mas também outras fontes de dados, como eu comentei, a questão dos ensaios cooperativos ou diretamente com instituições de pesquisa. Depois disso, definir um critério para a seleção dos estudos. Isso é muito importante, ter um critério bastante definido para responder a sua pergunta. Por exemplo, eu quero dados de tal safra até tal safra, dados mais recentes, em climas específicos, enfim. Ter esse critério definido é muito importante. Depois disso, então, vamos calcular a nossa medida de efeito e a sua variabilidade. É muito importante a gente ter a medida de variabilidade, porque é essa medida de variabilidade que vai ser utilizada para atribuir pesos a cada um dos estudos. Agora vem a parte que eu considero mais trabalhosa, que é organizar todos esses dados numa planilha, né? Às vezes isso é fácil se as planilhas estiverem no mesmo formato, mas a gente sabe que na maioria das vezes elas não estão. Então, organizar esses dados numa planilha para depois a gente conseguir entrar com esses dados no software, definir o modelo meta-analítico que vai ser utilizado para sumarizar o efeito geral, que eu vou estar discutindo mais adiante, pode ser modelos de efeito fixo, modelo de efeitos aleatórios, verificar se existe heterogeneidade
entre esses estudos e tentar explicar essa heterogeneidade, que a gente vai ver mais adiante também, através da inclusão de variáveis moderadoras. E, finalmente, após obtivermos os nossos resultados, os nossos rankings, né, comunicar os nossos resultados através de tabelas ou gráficos. Bom, primeiro vamos comentar o que é essa medida de efeito ou tamanho de efeito. Essa medida de efeito é o que é calculado baseado na diferença entre dois grupos, por exemplo, um tratamento fungicida e a testemunha, que é o nosso tratamento controle, ou também, em alguns casos, na associação de uma variável resposta com outra. Como eu comentei, por exemplo, seria uma associação entre produtividade e severidade de uma doença. Quando nós consideramos dois grupos, que é o caso de um tratamento com um controle, podemos ter as medidas de a diferença absoluta, principalmente quando falamos de produtividade, a razão de resposta, quando nós estamos mais interessados na diferença relativa, no caso, por exemplo, quando calculamos a eficácia. E eu vou focar exatamente nessas duas medidas aqui, que são medidas que eu estive trabalhando nesses últimos anos, mas também podemos sumarizar dados binários, né? Por exemplo, sadio, doente, exposto, não exposto, através da razão de chance ou razão de risco. E, finalmente, temos a associação entre duas variáveis, em que nós utilizamos o coeficiente de correlação, né, para verificar qual o efeito de associação de uma variável em resposta à outra. Começando pela diferença absoluta, então, ela nada mais é do que a diferença entre um tratamento de interesse, no nosso caso aqui, um tratamento fungicida, e um tratamento controle. Então, ela é a média de um tratamento menos a média do outro. E para toda esse cálculo dessa medida de efeito, precisamos de uma medida de variância, né, que pode ser de um estudo dividido pelo número de repetições de cada um dos estudos. Então, o que nós precisamos extrair dos estudos para calcular a nossa diferença absoluta? Uma medida ali de efeito do que está nas tabelas e tudo mais, no caso produtividade, e a medida de variabilidade, que é para atribuir os pesos a cada um dos estudos ou experimentos. Então, é muito importante nós visualizarmos as tabelas e os gráficos, que geralmente essas informações estão nas tabelas e gráficos, mas também é muito importante verificarmos no texto, né, que algumas informações relevantes vão estar no texto, por exemplo, o número de repetições que foram utilizadas naquele experimento, delineamentos e tudo mais. Então, o texto também tem que ser totalmente revisado para extrair essas informações. Um exemplo aqui prático de um boletim da Embrapa quanto ao teste de fungicidas no controle de mofo branco da soja. Então, temos aqui, né, os tratamentos e as médias de produtividade e o coeficiente de variação no final da tabela. Então, nesse caso, como exemplo, nós vamos querer ver qual a diferença absoluta entre o tratamento tiofanato metílico e o tratamento controle. E utilizamos o coeficiente de variação como a nossa medida de variância. Então, a variância ela pode ser calculada a partir do quadrado médio da nova, se nós tivermos os dados brutos, né, diretamente dos pesquisadores, com todos os dados para cada repetição, ou indiretamente utilizando o CV para o cálculo do quadrado médio do erro. Então, a gente pode ver aqui que por essa fórmula aqui, utilizando o CV e a média geral dos tratamentos naquele estudo, nós podemos calcular o quadrado médio do erro, que pode ser utilizado para calcular essa variância amostral que será utilizada na meta-análise. Um exemplo com números aqui, então a nossa diferença absoluta aqui foi obtida 353 quilogramas por hectare através da produtividade no tratamento de tiofanato metílico menos a produtividade no tratamento controle. O CV de 6% foi utilizado aqui para o cálculo do quadrado médio do erro e esse quadrado médio do erro foi utilizado para o cálculo da variância amostral que será utilizada na meta-análise. Mais adiante, eu vou mostrar para vocês nos códigos do R como nós podemos fazer isso dentro já do software e como nós devemos organizar a planilha para que a gente consiga fazer todos esses cálculos dentro do R já otimizado.
Quando nós não temos dados brutos, não temos o coeficiente de variação, mas nós temos a diferença mínima significativa, também podemos calcular essa variância amostral baseado nessa fórmula aqui. Então, a gente busca lá na tabela do estudo onde está a nossa diferença mínima significativa, substituímos aqui nessa equação, número de repetição aqui é muito importante também, como no cálculo anterior. Então, é muito importante a gente conseguir extrair essas informações para calcular essa medida de variância que será utilizada para atribuir os pesos ao estudo. Em alguns exemplos também, nós não temos nenhum desses, nem coeficiente de variação, nem diferença mínima significativa. Temos só uma tabela dessas com as letras comparando os tratamentos e mostrando, né, quais são as diferenças significativas. Então, esse método proposto pelo Nibuji e colaboradores em 2010, ele utiliza uma média da mais ampla diferença não significativa, que nesse caso foi entre os tratamentos que tem a letra B, e a mais curta diferença significativa, que foi essa diferença entre os tratamentos, entre o primeiro tratamento que tem a letra B e o primeiro tratamento que tem a letra C, e uma média desses tratamentos vai gerar uma estimativa da diferença mínima significativa. E pode ser utilizada na meta-análise também. Isso foi para a diferença absoluta, então. Quando nós queremos, o nosso interesse é muito maior na diferença relativa e não absoluta, então nós calculamos a razão de resposta como a nossa medida de efeito. Então, a razão de resposta nada mais é do que a razão entre a média no tratamento pela média no controle. No entanto, essa razão de resposta ela não tem propriedades estatísticas muito boas, principalmente na questão de distribuição, normalidade. Então, o que nós utilizamos nesse caso é o log da razão. Então, quando utilizamos o log da razão, algumas diferenças também acontecem na fórmula de cálculo da variância para esse caso. Então, um exemplo aqui de cálculo de eficácia de controle, a gente pode ver que a eficácia ela é obtida através da razão de resposta, né? Pode ser feito esse cálculo diretamente através da razão do tratado com o não tratado, depois a eficácia é calculada por essa fórmula, 1 menos a razão de resposta multiplicado por 100, mas quando nós temos o log da razão, o que nós obtemos é a diferença entre os logs de tratado e controle e vai resultar no nosso log da razão. Então, quando nós temos essa diferença de logs, nós, consequentemente, teremos a nossa razão de log que será utilizada, nesse caso aqui, para o cálculo da eficácia. Então, esse é um exemplo de tabela do estudo anterior, do Pierce Paul e colaboradores, onde eles investigaram, né, a eficácia de alguns fungicidas a giberela, e aqui nós podemos ver que temos a diferença de logs aqui, ou a razão de log, né, diretamente, onde quando nós fizemos a destransformação por essa fórmula, 1 menos o exponencial desse log da razão multiplicado por 100, nós teremos aqui a nossa eficácia de controle em percentagem. Então, esse é o cálculo que nós fizemos quando calculamos a eficácia de controle dos fungicidas utilizando o log da razão. Também temos, então, como medida de efeito, os coeficientes de correlação, que é quando não temos uma comparação entre tratamentos, e sim nós estamos verificando a associação entre duas variáveis de resposta, como, por exemplo, produtividade e severidade. Nesse caso, então, o coeficiente de relação de correlação que utilizamos é o R de Pearson. Só que na meta-análise, o que nós fizemos, assim como no exemplo anterior, uma transformação dos dados através de log, nesse caso aqui, nós vamos utilizar uma transformação do R de Pearson e utilizamos o Z de Fisher, que tem propriedades estatísticas melhores que o R de Pearson. Então, o Z de Fisher, que é uma transformação do R de Pearson, é a medida que é utilizada dentro da meta-análise, nesse caso, da associação entre variáveis. Para a medida de variância aqui, como a gente pode ver, quanto maior o número de pares que existem associações entre essas duas variáveis, menor será a sua variabilidade daquele estudo.
considerando os modelos de efeito, os modelos meta-analíticos que podem ser utilizados, né, na nossa análise, podemos começar com o modelo de efeitos fixos, né, que é quando temos um efeito verdadeiro em comum a todos os estudos, e a variação, então, observada no efeito, ela é devida apenas aos erros de amostragem. Então, nesse caso, o modelo aqui, ele tem um vetor de média e também o erro amostral. Apenas o erro amostral entra como medida de variância no modelo de efeitos fixos. Por outro lado, no modelo de efeitos aleatórios, que é muito mais usado na meta-análise, nós temos não apenas o erro amostral como fonte de variância, que é a variância dentro do estudo, mas nós também temos a variância entre os estudos, que entra aqui como uma medida adicional de variância nesse caso aqui. Então, o modelo, nesse caso, tem o vetor de médias, a variância entre os estudos e a variância dentro dos estudos. E o modelo de efeitos aleatórios, ele assume que o efeito de interesse ele não é o mesmo entre os estudos. Ele varia de um estudo para outro. E os estudos, nesse caso, eles representam uma amostra aleatória da população de estudo que poderia ser observado. Então, por isso também, a maioria das meta-análises que a gente viu na área de fitopatologia utilizam modelos de efeitos aleatórios. Como medida de heterogeneidade, então, a medida mais utilizada é o Q de Cochrane, é a mais tradicional dentro da meta-análise. A gente vai ver depois lá, na saída dos códigos do R, que já no pacote de MetaFor, por exemplo, já vem descrita o Q de Cochrane como uma medida de verificação de heterogeneidade. E utilizando o Q de Cochrane, você pode calcular também outras medidas de heterogeneidade, como o I ao quadrado e o H ao quadrado. Então, quando nós temos a heterogeneidade, o que nós podemos fazer? Podemos utilizar de variáveis moderadoras para tentar explicar essas fontes de variação. Então, aqui é um dos tipos de variáveis moderadoras, que é uma análise de subgrupo. Nesse caso, os estudos eles foram classificados de acordo com os anos. Nesse primeiro caso, de 1959 a 1965, e depois em outros dois diferentes grupos. Nesse caso aqui, temos os estudos que foram classificados em não treinados e treinados. Então, quando eu falo de análise de subgrupo, que nós vamos ver mais aplicado na área de fitopatologia, nos exemplos que eu tenho, nós dividimos ou classificamos os estudos de acordo com em grupos de acordo com alguma variável que nós queremos investigar se tem ou não efeito nas nossas estimativas. E um outro tipo de variável moderadora seria a meta-regressão, né, em que nós utilizamos o modelo de efeitos mistos, nesse caso aqui, porque no modelo nós podemos ver que temos um vetor de média, nesse caso aqui é o efeito da variável moderadora com um efeito fixo, e aqui nós podemos ver que são os efeitos aleatórios, como já foi comentado anteriormente. Esses gráficos são um exemplo de um paper publicado por Felipe Dallalana e colaboradores em 2018, também provenientes de ensaios cooperativos do Brasil, em que eles atribuíram ano como uma covariável contínua nesse modelo misto, e eles identificaram um declínio de performance desses fungicidas ao longo dos anos, baseados no intercept e no slope obtidos na meta-regressão. Vamos comentar mais sobre moderadoras, subgrupos e meta-regressão nos exemplos práticos de publicações que eu vou comentar mais adiante. Então, essa seria a minha primeira parte, mais introdutória, muito rapidamente, né, devido também ao tempo, nós poderíamos ficar um dia todo comentando sobre os modelos meta-analíticos, vendo mais a fundo, só sobre revisão sistemática também, seria um outro momento, mas mais sumarizado, assim seria essa a parte mais teórica. Se alguém tiver alguma pergunta com relação a esses assuntos, nós podemos dar uma parada aqui para perguntas e depois a gente vai para os nossos exemplos práticos. No, básicamente, si, por ejemplo, tendríamos métricas diferentes, creo que
por ejemplo, uno tiene el área bajo la curva, un estudio, otro tiene la severidad, otro tiene la incidencia. ¿Es viable esa forma, digamos, de utilizar los datos? Então, sim, existe, eu não trouxe aqui, mas existe uma estatística que é o DD-Cohen, que aí você é feito uma classificação, que aí você pode utilizar, sim, diferentes métricas, como notas também, muitas vezes são atribuídas notas às doenças no campo, ou você tem incidência, ou severidade, muitas vezes realmente você tem diferentes variáveis aí para inserir na sua meta-análise. E o DD-Cohen é utilizado quando existem essas diferenças. Nas nossas meta-análises, geralmente, como nós temos realmente os dados são expressos apenas em severidade, nós não temos esse problema. O que pode acontecer também, se você, quando você vai estabelecer o seu critério de seleção, você estabelecer o seu critério de seleção apenas com uma dessas variáveis. Ou, às vezes, o que é possível também é calcular um índice. Se você tem muitos dados, muitos estudos, que você tem tanto severidade quanto incidência, calcular um índice e utilizar o índice, né? Isso depende muito, às vezes, da sua disponibilidade dos dados, dos estudos que você está investigando, né? Às vezes, realmente, você não tem muitos dados de severidade e você precisa agregar todas essas métricas, essas diferentes métricas, e aí você pode utilizar o DD-Cohen como uma ferramenta aí para analisar essas diferentes métricas. Bien. Aí, Ignacio perguntava se há um mínimo número de estudos para entrar em um meta-análise. Vos mostraste que há uma distribuição, ¿no? Que a gran mayoría tem muitos arriba de 25. Há um mínimo estabelecido? Varia muito, Juan, varia muito. Assim, numericamente, mais que um, você já pode fazer uma meta-análise, né? Mas não é, com certeza não é recomendado, né? Eu vi já alguns resultados de meta-análises de 10 ensaios, de 12 ensaios. O que acontece é que a sua incerteza, a sua variabilidade das suas estimativas vai ficar ainda muito grande. Claro que ainda é melhor do que estudos individuais, né? Sim. Ainda é melhor se você ter 10 estudos do que se ter 2. Mas quanto maior número de estudos que você conseguir organizar, conseguir selecionar, maior a sua amostragem, menor será a sua variabilidade e mais precisas serão as suas estimativas, porque você está agregando muito mais evidências. Perfeito, perfeito. Aí, Jonas, se quiser tomar um água para arrancar a sessão de reestudio. Por suerte, bueno, Jonah va a dejar un link donde está este código que va a reproducir ahora para nosotros poder reproducir posteriormente mirando el video que va a estar en el canal. Agora, na verdade, eu vou mostrar alguns slides de publicações, então mostrando para ter uma base melhor, para depois a gente ir para os códigos do R. E aí no final vai ter o link lá, eu vou copiar e colocar no chat aqui para vocês terem acesso também. Eu vou compartilhar a minha tela, a gente vai seguindo junto. Mas, por enquanto, eu queria conversar com vocês, mas dando exemplos e explicando para vocês como foi realizado esse estudo. E aí, depois, nós vamos na parte final dos códigos do R que estão no GitHub. Então, podemos seguir em frente já? Vamos, sim. Então, tranquilo, pessoal. Então, esses exemplos práticos de publicações que eu vou mostrar para vocês agora, eles são esse estudo de caso de ferrugem asiática de soja no Brasil, em que eu já comentei para vocês que existem os ensaios cooperativos. E a Embrapa, então, enviou esses dados para nós sumarizarmos. Então, até hoje, 4 meta-análises foram publicadas já utilizando esses dados de ensaios cooperativos. A primeira delas foi essa associação produtividade e severidade de ferrugem. A segunda meta-análise foi um efeito, a sumarização de efeitos de fungicidas em misturas utilizando misturas e também produtos individuais. Essa terceira meta-análise foi investigando o efeito de misturas duplas e triplas que começaram a ser utilizadas também no Brasil. E o último, então, foi uma meta-análise verificando o efeito da adição
de fungicidas multissítios a fungicidas sítio específicos. O que eu vou concentrar aqui hoje é um exemplo desse primeiro exemplo, né, para mostrar para vocês como foi feita a associação entre essas duas variáveis e como podemos interpretar esses resultados. E o exemplo número 3 aqui, que é uma meta-análise que nós publicamos ano passado, que temos diferentes resultados para declínio declínio de performance dos fungicidas ao longo do tempo, temos efeito de pressão de doença, efeito regional de clima. Então, esse é o exemplo também que eu vou mostrar para vocês com os códigos do R como exemplo prático. Começando, então, por esse primeiro paper, que foi publicado por Felipe Dallalana e colaboradores em 2015. Eles quiseram investigar qual é o impacto da ferrugem asiática nas produtividades de soja do Brasil. Então, os objetivos foram sumarizar essa relação entre a produtividade e a severidade, obter um coeficiente de dano e também tentar identificar variáveis que têm um efeito nas estimativas. Então, para isso, eles obtiveram dados de 231 ensaios de campo que foram conduzidos em 57 diferentes localidades em 11 estados durante 9 safras. E como eu comentei com vocês, esses ensaios eles seguem um protocolo padrão, onde nesse caso aqui foram feitas duas aplicações de fungicidas em R1 e R5. Apenas cultivares suscetíveis à doença são semeadas nesses ensaios. Eles seguem o mesmo design estatístico, que nesse caso é o de blocos aleatórios, e também 4 repetições. E os ensaios que eles fazem, eles conseguem tirar as informações de severidade e produtividade. Então, na meta-análise, então, eles utilizaram o Zed Fischer como uma transformação da R de Pearson, como eu comentei anteriormente, que é utilizado, e também para o cálculo de perda de produtividade, perda relativa de produtividade, utilizaram então o slope e o intercepto multiplicado por 100. As moderadoras que eles utilizaram nesse caso foi ano, como cada safra entrou como contínuo, e também a presença da doença no campo, se foi antes do florescimento ou depois do florescimento. Então, nós podemos ver que existiu uma correlação negativa entre produtividade e severidade, como era esperado. O slope mais negativo aqui foi de 2010, entre os anos, e comparando com os diferentes períodos de aparecimento da doença no campo, o período de antes do florescimento também teve um slope mais acentuado. Quanto ao coeficiente de dano, o coeficiente geral de dano foi de 0,6%, ou seja, a cada 10% de severidade da doença, uma perda de 6% em produtividade é esperada. Quanto ao período de presença da doença no campo, nós podemos ver que o coeficiente de dano quando a doença está presente no campo mais cedo, ele é maior do que quando a doença ela está presente no campo depois do florescimento. Então, esse é um resultado muito importante, porque com isso, eles puderam entender, os autores chegaram à conclusão de que quanto mais cedo a ferrugem asiática da soja é vista no campo, maior é a perda relativa esperada. Esse, então, foi um exemplo, né, mais rápido de como a associação entre duas variáveis pode ser investigada através de meta-análise. Então, vamos agora para essa publicação, que foi publicada ano passado, em que nós investigamos qual era a performance, principalmente das misturas triplas, né, que tinham sido começaram a ser utilizadas nos últimos anos no Brasil, e avaliar se existe um declínio de performance ao longo do tempo, e também alguns cálculos de profitabilidade desses fungicidas, utilizando, né, os nossos resultados da meta-análise. Então, para isso, nós obtivemos dados de 177 ensaios conduzidos em 10 estados e 46 localidades durante essas 6 safras de 2015 a 2020. E também nós classificamos os ensaios aqui em duas diferentes regiões: a Noroeste, que seriam esses estados mais ao norte,
e a Sudeste, que seriam esses estados mais ao sul. Também temos dados de ferrugem, severidade de ferrugem e de produtividade. Quanto à seleção de fungicidas, pessoal, depois nós vamos ver nos códigos do R, nós selecionamos sempre os fungicidas que são mais testados no nosso banco de dados, porque isso também resulta numa maior amostragem, né, de ensaios. Então, nesse caso aqui, os fungicidas foram aplicados 3 vezes, começando em R1, depois a cada 14 dias. Os fungicidas que nós selecionamos foram 2 misturas de estrobilurinas com carboxamidas, 2 misturas triplas, né, que tem estrobilurinas, triazóis e carboxamidas, e 4 misturas duplas com estrobilurinas e triazóis. Na nossa meta-análise, então, para os dados de severidade, nós utilizamos o log das médias, e na diferença, e na razão de log, aqui, na diferença entre os logs, nós utilizamos para calcular, através dessa fórmula, a eficácia de controle, né? 1 menos o expoente da razão de log multiplicado por 100. Nos dados de produtividade, nenhuma transformação foi necessária, e então a gente obteve a nossa diferença absoluta diretamente entre as médias dos tratamentos fungicidas com o controle. Como variáveis moderadoras, nós incluímos o ano como covariável contínua na meta regressão, e 2 variáveis que nós classificamos os ensaios em subgrupos. A região, como eu acabei de mostrar para vocês, norte e sul, e a pressão de doença. Na pressão de doença, nós sempre olhamos a mediana da severidade na testemunha, no nosso tratamento controle, e a partir dessa mediana aqui é o limiar para nós classificarmos os nossos ensaios em pressão de doença alta, ou para aqueles ensaios que têm mais de 70% de severidade na testemunha, e baixa para aqueles ensaios que têm menor, essa severidade é menor que 70%. E depois disso também, quando nós obtivemos essa diferença aqui em produtividade, na nossa diferença absoluta, nós fizemos uma análise econômica em que nós calculamos a nossa renda por essa diferença em produtividade multiplicada pelo preço da soja. E a nossa profitabilidade, então, é essa renda menos o custo daquele fungicida. Então, quanto aos resultados, nós podemos ver o ranking aqui, os nossos fungicidas mais eficazes, que tiveram uma eficácia acima de 70% e um retorno em produtividade acima de 900 kg por hectare comparado à testemunha, foram esses 5 primeiros, sendo as 2 misturas triplas, as 2 misturas de estrobiluínas com carboxamidas e essa mistura de trifloxostrobina mais protioconazol, que é uma mistura que está sendo aplicada no Brasil há muito tempo e ainda se mostra um dos melhores produtos para o controle dessa doença. Como um fungicida intermediário, né, picoxostrobina mais tebuconazol, com uma eficácia de 66% e um retorno em produtividade ao redor de 700 kg por hectare. E os nossos tratamentos que foram menos eficazes, nesse caso, com uma eficácia menor que 60% e um retorno em produtividade menor que 650 kg por hectare, foram essas 2 misturas de estrobilurina com o ciprofloxacino, mostrando aí que eles são os menos eficazes. No nosso caso, nesse estudo, nós identificamos um declínio em performance durante essas safras para as 2 misturas que continham estrobilurinas com carboxamina. Nesse primeiro caso, azoxostrobina mais o bezovibrofopir, nós podemos ver que existiu um declínio de 35,6 pontos percentuais de 2015 a 2020. Então, esse declínio, essas curvas são feitas tendo em consideração o intercepto e o slope que nós obtivemos na nossa meta-regressão. O mesmo foi calculado para produtividade, nesse caso que tivemos um declínio de 550 kg por hectare ao longo dessas 6 safras. A outra mistura, picoxostrobina mais benzovinifopir, nós vimos também que existiu um declínio, né, em eficácia de 15,5 pontos percentuais e em produtividade de 360 kg por hectare. E todos esses declínios para essas 2 misturas são correlacionados a problemas de resistência aos fungicidas, né, que hoje para Pacopsora, Pacrise,
temos resistências aos triazóis, às estribilurinas e também às carboxamidas. Então, o declínio em eficácia para triazóis e estribilurinas já tinha sido documentado por uma publicação do Felipe Dallalana e outros colaboradores em 2018. E esse, então, foi o primeiro relato de declínio em eficácia no campo, utilizando a meta-análise. Para os outros 6 fungicidas que nós avaliamos nessa análise, nós podemos ver que existe uma performance estável, tanto em eficácia quanto em retorno em produtividade, para todos esses outros, inclusive para as misturas triplas, né, que era uma investigação que nós estávamos muito interessados em verificar como é que estava sendo essa performance nesses 4 anos de ensaios que nós obtivemos. E essa mistura de trifloxacilturbina mais protioconazol, ela vem sendo testada desde 2004. E não tinha sido observada nenhum declínio de eficácia dessa mistura na meta-análise anterior e nem nessa aqui. Então, é uma mistura que ainda tem se demonstrado muito estável para o controle de ferrugem asiática. Quando nós verificamos os resultados, então, de acordo com a região, que nós classificamos os nossos experimentos, podemos ver que, com relação à eficácia, a região sul aqui, ela teve uma eficácia um pouco maior, e as diferenças significativas no nosso modelo variaram de 7,4% a 14%. Essas foram diferenças significativas de eficácia entre as duas regiões, os dois grupos de regiões. Quanto à produtividade, também a região sul, nós podemos observar aqui que teve, no geral, teve produtividades mais elevadas, e as diferenças significativas de produtividade entre as duas regiões variaram de 130 a 203 kg por hectare. Esses, então, foram alguns exemplos, né, para demonstrar para vocês de algumas publicações que nós tivemos e para ter uma base melhor para nós irmos para os códigos do R em seguida. Agora eu só vou finalizar essa apresentação falando sobre os usos potenciais de meta-análise, não só na fitopatologia, mas também em outras áreas, né, de entomologia ou de herbologia também, e também limitações que a meta-análise ainda tem. Então, como potenciais, nós podemos concluir que temos um ganho na precisão das estimativas dos efeitos dos tratamentos, que podem nos ajudar a reduzir, né, a probabilidade de falsos negativos, que é um problema muito grande em estudos menores, né, que tem uma variabilidade muito grande. E, novamente, a meta-análise é uma média ponderada em que nós atribuímos pesos aos estudos. Então, os estudos que tiverem uma maior variância, eles terão uma influência menor nas nossas estimativas, e os que tiverem uma variância menor, eles vão ter uma influência muito maior nas nossas estimativas. Na meta-análise também, eu acabei não trazendo aqui especificamente, mas quando podemos testar também a publicação de viés, ou o viés de publicação, na verdade, em que temos ferramentas estatísticas, né, temos gráficos de funil e outros, alguns testes mesmo, em que nós podemos verificar esse viés de publicação, porque nós sabemos que quando os resultados que são publicados muitas vezes, eles tendem a ser publicados apenas aqueles resultados que são significantes, né, que tiveram diferenças significantes entre os tratamentos e tudo mais. Então, existe também essa possibilidade de testarmos esse viés de publicação. Na meta-análise, então, temos outra grande vantagem, que é a quantificação da heterogeneidade entre os estudos, né, e podemos ter ferramentas também para tentar explicar essa heterogeneidade. E, finalmente, o que é muito importante, quando fizemos revisões sistemáticas, nós podemos identificar áreas em que nós não temos evidência suficiente para responder algumas perguntas. Então, isso é importante, identificar esses gaps, para que novos experimentos sejam realizados futuramente, né, para tentar responder às nossas questões. Quanto a limitações, pessoal, primeiro delas é a qualidade dos dados, né? Aquela coisa, lixo que entra, lixo que sai.
É muito importante nós termos um critério bem, bem definido e nós fazermos essa revisão para tentar identificar problemas metodológicos dentro dos estudos que nós estamos selecionando, porque isso pode evitar nós estarmos selecionando alguns dados provenientes de experimentos que tenham problemas metodológicos e que os dados não sejam de boa qualidade. Muitas vezes, alguns estudos, eles permanecem não publicados, né? E essas são informações que podem ser importantes para quem está conduzindo meta-análise, né? Quem está conduzindo essas sumarizações. Então, essa é uma limitação da meta-análise, né? Que você não vai ter acesso a tudo nunca, mas por isso que é importante tentar também conversar com pesquisadores e tudo mais, para tentar organizar o máximo de evidência possível para a condução da meta-análise. Outra limitação que nós acabamos de comentar na pergunta do Juan também é que, às vezes, os resultados precisam ser expressos de um formato padrão, né? Existem agora, né, o DD Cohen é uma alternativa, né? Mas muitas vezes, por exemplo, quando nós queremos automatizar um sistema, uma plataforma, para nós conseguirmos organizar o máximo de dados possível para a condução de meta-análise, às vezes nós sabemos que existem também diferenças de delineamentos, de experimentos, de efeitos de outros tratamentos. Se nós queremos investigar, por exemplo, só efeito de fungicida, tem alguns experimentos que vão ter os efeitos de fungicidas misturados com outros efeitos de cultivar ou, enfim, outros fatores ali influenciando. Então, às vezes, dependendo do critério, essa é uma limitação de ter todos os dados formatados em um formato padrão. E, por fim, é muito importante lembrar que precisamos conduzir meta-análise numa abordagem sistemática. Devemos ter um critério bem delimitado para a gente tentar reduzir esse viés né, interpretações não conclusivas, né, devido a não termos esse critério e estarmos adicionando dados que não convêm com a nossa análise. Então, aqui estão alguns links que eu vou deixar para vocês. Primeiramente, esse link do GitHub aqui, que nós vamos comentar mais adiante, os códigos do R. Eu vou mostrar para vocês online, porque esses códigos desse paper que eu quero mostrar para vocês, esses códigos demoram muito tempo para rodar. Então, assim, um código daqueles demora até 4 a 5 horas para rodar. Então, por isso, eu já vou mostrar para vocês o código e a saída que, no compêndio. Esses compêndios que nós fizemos é uma política do nosso laboratório de Open Science, do professor Emerson, que nós, em todos os nossos papers, nós disponibilizamos um pré-print antes mesmo do paper ser publicado. Junto com esse pré-print também temos os códigos do R com os dados, e assim fica totalmente reproduzível para quem quiser checar e tentar reproduzir os códigos ou até mesmo adaptar os códigos à sua própria pesquisa. Então, eu vou mostrar para vocês isso online no GitHub. O link do Metafor, o Metafor é apenas um dos pacotes de meta-análise do R, tem outros pacotes de meta-análise no R, tem outros softwares para condução de meta-análise. Nas meta-análises do levantamento que a gente fez, os softwares mais utilizados são o SAS, através do procedimento GLIMIX, e também o Metafor no R, e dois canais do YouTube para quem está começando, né, a utilizar R, ou para quem está mais interessado a começar a programar com R, o canal do professor Emerson, que é meu orientador no Brasil, o canal do Kaique Alves, que é meu colega de doutorado no Brasil, que hoje está aqui nos Estados Unidos também, fazendo o seu doutorado sanduíche, que é o Epidemia Fora da Curva, tem excelentes vídeos que podem auxiliar vocês a programar no R. Então, de minha parte, nessa parte de apresentação de slides, seria isso. Obrigado a todos pela atenção. Obrigado novamente, Juan, pelo convite. Aqui estão meus contatos, meu e-mail aqui da University of Kentucky, meu Twitter. E estou aberto a algumas perguntas que vocês tiverem especificamente nessa parte dos exemplos práticos que eu demonstrei para vocês. E depois a gente pode ir, então, para os códigos do R, né, no compêndio, que eu vou mostrar para vocês um pouco da programação
não vou passar função por função, mas assim, mostrar para vocês mais ou menos como a gente organiza os dados, análises exploratórias, o cálculo da variância, cálculo de média, e depois, claro, os códigos do MetaFor, né, como é que é o código, aí sim eu posso passar mais aprofundado, e principalmente na saída, como a gente interpreta a saída. Buenísimo, Jonah, muy buena la presentación. Acá tenemos una consulta. ¿Se escucha bien? Sí. Sí. Eduardo Tramper, aprovecho para decir que este workshop está patrocinado por el Programa de Protección Nacional de INTA, que Eduardo justamente dirige, y los proyectos I-074 y EI-090. Entonces, tenemos este marco institucional que patrocina este ciclo de webinars. La consulta de Eduardo dice si múltiples funciones de daño, ¿no? Función de daño, yield loss, uh-huh, severity. Ese coeficiente D se puede estimar como un promedio, pero además podría desarrollarse un modelo de umbral económico con probabilidades de ese D, que ese D es estimado por muchos ensayos de campo, ¿no? Cuanto a la respuesta de los, cada uno de los tratamientos respecto al testigo, y un modelo de distribución de D. O sea, con esta población de respuestas de D que tenemos, armamos una herramienta de toma de decisión, por ejemplo, de umbral de daño económico, limiar de acción. Uh-huh. ¿Cómo es? Yo, en cierta forma, sé que ustedes hacen eso, ¿no? Y lo están desarrollando a nivel de aplicativo Shiny. Ya están incorporando, creo que acá hay que presentó uno hace poco. ¿Qué opinión tenés como esa utilidad, digamos, de tu resultado de esa gran media, de esa media robusta? Sim. ¿Cómo lo ves? Sim. Uh-huh. Sim. Obrigado pela pergunta, muito interessante mesmo. Sim, nessa questão de ferrugem asiática da soja, o Kaique realmente desenvolveu uma análise em que ele tem esse coeficiente de dano principal e baseado no coeficiente de dano, baseado nas eficácias dos fungicidas, ele desenvolveu uma matriz de decisão de acordo também com de alguns fungicidas, né? A tendência é a gente expandir isso para mais fungicidas, mas sim, utilizando essas informações, essas meta-análises, podemos chegar a um limiar de dano econômico e a um limiar de a profitabilidade dos fungicidas, rentável é você aplicar alguns fungicidas em específico devido à sua eficácia, mas também devido ao seu custo. Então, existe uma publicação disso, sim, que o Kaique desenvolveu um aplicativo em Shiny para simular alguns cenários para tentar ver essa rentabilidade de você aplicar esses fungicidas em altas e baixas pressões de doença, em altas e baixas classes de produtividade, dependendo onde você está. Como a gente viu, existem diferenças de produtividade entre as regiões. Então, tudo isso a gente está tentando organizar em um aplicativo só para ajudar na tomada de decisão. É uma coisa que eu vislumbro, pelo menos na questão do coeficiente de dano aqui no Brasil, aqui nos Estados Unidos, também trabalhar um pouco também, que um dos capítulos da minha dissertação é estabelecer esse coeficiente de dano e também fazer um cálculo de limiar econômico, dependendo, claro, porque os meus dados também são de vários estados e alguns preços variam de estados para outro, principalmente aqui nos Estados Unidos, que variam muito com taxas e tudo mais. Mas é um dos objetivos também de ser feito aqui. O que já estamos em andamento no Brasil com questão da ferrugem asiática. Bien, excelente. O sea, es el camino natural de una salida de un meta-análisis, ¿no? Como real pasarlo a cuestiones probabilísticas con los escenarios económicos, ¿no? Escenarios de... Sí. Y ahí las variables moderadoras, estas que uno uh-huh. incluye en los modelos, nos separa los escenarios a tantos escenarios como moderadoras testeamos o quedaron como significativas en nuestro modelo. Esa es la potencia del metaanálisis, además de esa gran estimación media, ¿no? Sí, sí, con certeza. Una cosa que nos focamos, na verdade, en todas las nuestras publicaciones es elevar
uma análise econômica também. É, porque aí você tem uma tomada de decisão fundamentada em eficácia, em produtividade, é, na, nessa variação de cenários de pressão de doença, de região e tudo mais, mas também a informação de a informação econômica, né, que é muito importante para o produtor, ele também ter essa informação, né, porque às vezes, é, dependendo dos cenários, dependendo muito da realidade, porque na agronomia a gente sabe que tudo depende, né, depende da situação de pequeno produtor para grande produtor, já muda muita coisa, né, às vezes o pequeno produtor pode esperar um pouco mais e utilizar algum produto um pouco mais barato, que tem uma eficácia que vai ser proporcional à pressão de doença daquele ano. Então, assim, é tentar levar o máximo de informação possível, né? Não só apenas uma informação simples de eficácia e produtividade, mas também outros fatores que podem estar influenciando nas tomadas de decisões. Muito bom, muito bom. Eduardo, queres comentar? ¿Estás? Pues muchas gracias, Jonathan. No sé si ahí me escuchan. Sí, perfecto. Sí. Excelente presentación y además de la, bueno, de la conversación que se dio a partir de la pregunta, me surge otra pregunta y es, viendo la potencia que tiene este enfoque de trabajo, me pregunto si esto ha ayudado a que se formen redes de ensayos o de estudios con mayor nivel de estandarización a través de los estudios, porque eso redunda en beneficio de mayor posibilidad de sacarle más provecho a este encuadre analítico. Sim, sim. Excelente pergunta, Eduardo. Excelente pergunta. Eu, quando estive no Brasil, eu participei, inclusive, de algumas reuniões da rede de ensaios, principalmente de trigo, em que acabei apresentando alguns dos resultados preliminares de algumas meta-análises. E isso é muito importante na decisão de quais produtos vão ser testados futuramente. E isso, essas informações são muito relevantes. Existem, claro, outros interesses, de principalmente quando a gente fala mais no lado de ferrugem asiática, que tem a questão muito de resistência. Existem alguns protocolos um pouco mais separados para isso, mas os resultados das meta-análises que nós estamos publicando, que nós temos também apresentado para as redes de ensaios, tanto da Embrapa Soja quanto da Embrapa Trigo, tem sim ajudado na tomada de decisões dos produtos que estão sendo testados. Às vezes, alguns produtos que tinham sido não estavam mais sendo testados, porque, como a cada ano, novos produtos também vão sendo adicionados, você acaba tendo que tirar alguns outros, porque senão o protocolo fica muito grande. Então, às vezes, alguns dos resultados, né, mostraram assim, não, temos que voltar a testar esse produto, porque pode ser uma opção viável, né, também para o produtor. E sim, sim, realmente, os resultados, essa é uma pergunta muito importante, porque temos visto, sim, um beneficiamento dos nossos resultados da meta-análise também nos protocolos dos ensaios cooperativos da Embrapa. Excelente, muito obrigado, Jonathan, muito interessante. Buenísimo, aí temos um par de perguntas mais. Carolina Leoni disse, serviria para análise de rede de estudios regionales? Imaginemos colaboraciones entre países de acá del Cono Sur, por ejemplo, para evaluar la respuesta a productos, trascendiendo frontera entre, ¿no? ¿Qué opinión? Sí, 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 con certeza. Apenas una ressalva, tenemos que tener mucho cuidado y lo que podemos también adicionar como una variable moderadora para ver si existe una diferencia. Depende mucho también del clima, como o quão diferente é o clima de um país para o outro, como é a pressão de doença de um país para o outro, como são as formulações dos produtos de um país para o outro, que às vezes existe uma diferença, né, de formulação. Aqui dos Estados Unidos para o Brasil, por exemplo, já existe isso. Então, tomar cuidado na hora de selecionar os produtos e selecionar exatamente esses locais que estão sendo, que serão analisados, para tentar verificar se algum desses efeitos de clima, e formulação, e dose, enfim, pressão de doença, tem um efeito muito grande. Então, a meta-análise é exatamente para isso. Você pode explorar muita coisa. Então, tudo, não, assim, tudo é quase que possível, mas você tem que saber explorar e diferenciar bem os diferentes cenários. Então, seria, sim, interessante. Eu acho que seria muito interessante. Por exemplo, no meu caso de mancha, olho de rã, não é um problema no Brasil, então eu não tenho dados de Brasil, é uma coisa assim,
que é um pouco difícil correlacionar esse problema, que é um problema muito grave aqui nos Estados Unidos com o Brasil, mas eu sei que na Argentina é um problema muito grande. Então, assim, talvez conciliar alguns ensaios para tentar tirar alguns aspectos epidemiológicos entre os dois países e ver, né, tentar gerar o máximo de informação proveniente que poderia ser usada no manejo da doença. Bien, muy bien. Ahí Carolina agrega, sí, claro, si esos efectos clima, localización, son analizados como covariables, sí, ¿no? Como variables moderadoras, sí. ¿No? Como es el... sí, pueden ser utilizadas, sí. No nosso caso do Brasil, cuando nos dividimos en regiones, indiretamente, ou na verdade diretamente, estamos separando climas, né? Essa região norte que eu comentei é um clima mais de cerrado, é um clima mais quente, mais úmido, é onde a pressão de doença é muito maior, no caso de ferrugem, do que na região sul. Então, quando a gente vê a eficácia sendo maior na região sul, é por conta também dessa pressão de doença ser menor do que na região norte. Exato, perfeito, Jonah. Pergunta se há conhecimentos en ensayos de cítricos de este tipo de abordaje. Luis Acuña. Não de meu conhecimento, e nas meta-análises que nós fizemos o levantamento na difitopatologia, não me recordo, mas tenho 90% de certeza que não. Na área de difitopatologia. Não, na área de cítrico não. Mas que a gente sabe que, por exemplo, não sei se todos conhecem a Fundecitrus no Brasil, eu acho que eles teriam um banco de dados excelente que poderia ser utilizado. Uhum. Na verdade, agora acabei de lembrar, não, também não era em citrus, não era em morango. Achei que era em citrus. Teve um paper aqui da Flórida, mas era em morango, mas não era em citrus, não. Em citrus eu não encontrei ainda, ou não me recordo de momento, mas eu tenho certeza que tem várias instituições que devem ter um banco de dados muito relevante que poderia ser muito bem explorado com meta-análise. Boníssimo. Bueno, por acá tenemos esas preguntas. ¿Querés pasar un poquito al R-Studio? ¿Un recorrido? Puede ser. Yo soy... Aquí. Todos agradeciendo y, bueno, felicitándote por la presentación. Muito obrigado. Eu vou colocar no chat agora o link para todos terem acesso. Vocês podem clicar nesse link. Bien, yo de todas maneras lo voy a dejar en la descripción del video, ¿no? Este link. Ah, sim. Seguramente okay. Vamos a mirarte ahora rápidamente tu recorrido y después lo haremos en las compu cada uno. Okay. El video de YouTube. Okay. Vocês veem a minha tela agora no GitHub? Ok, então, pessoal, esse é o meu perfil no GitHub. Aqui tem vários repositórios das meta-análises que eu venho desenvolvendo em colaboração com o meu laboratório, o professor Emerson e todos mais. Essa é a última meta-análise da adição de multissítios a sítios específicos no controle de ferrugem. Esse é o repositório que eu vou mostrar para vocês agora, que é a meta-análise de mistura tripla. Temos aqui também uma meta-análise que verificou o efeito de misturas de estribulurinas com triazóis para o manejo de a giberela. E outros mais que ainda tem aqui correlacionados ao meu GitHub. Então vamos aqui. Perfeito. Então esse, pessoal, é o repositório online que nós temos. Essa é a capa principal, em que nós colocamos uma descrição bem curta do que o trabalho objetivou. E aí nós vamos, então, para os dados. Então, nessa primeira aba aqui, o que nós fizemos geralmente é temos os nossos dados totalmente organizados na nossa planilha base. Vamos, então, calcular as médias, a variância e fazer a seleção dos nossos tratamentos. Então, primeiro, nós importamos aqui, carregamos os pacotes do R, carregamos a nossa planilha base, e a nossa planilha base ela é montada nesse formato. Então, temos o número de estudo, o ano, a localidade, estado. Aqui vocês podem ver que tem a coluna de repetições, em que nós temos aqui os dados brutos provenientes diretamente da Embrapa. Então, nós temos os dados para cada repetição. Número de aplicação, o nome comercial do produto, o grupo de cada produto se é um triazol, estribulurina,
o nome do ingrediente ativo, severidade e produtividade. Essa é a nossa planilha base. Então, na nossa planilha base vão ter essas informações, que são algumas das informações que nós colocamos ali. Quando a gente sumariza aqui, a gente pode ver que teve, são 177 ensaios. E a primeira coisa que nós vamos fazer aqui é extrair as médias para cada um dos ensaios. Então, primeiro, média da severidade e da produtividade. A gente utiliza essa função do summarize. E depois a gente calcula o quê? O quadrado médio do erro, através dessa linha de comando aqui. A gente fita um modelo de ANOVA e extrai apenas o quadrado médio do erro, tanto para severidade quanto para produtividade. Depois disso, então, pessoal, o que a gente faz? A gente organiza tudo numa planilha só, num data frame só, que a gente usa aqui o left join para juntar o quadrado médio do erro da severidade e da produtividade, e depois junta todo esse quadrado médio do erro, que vai ser a nossa medida de variância, nesse caso aqui, por enquanto, na nossa planilha base. Então, a nossa planilha base, pessoal, vai ter o que eu mostrei para vocês agora, mas com as médias. Ó, agora, nós não temos mais apenas dados brutos de severidade e produtividade. Temos também, agora temos as médias, né, de cada um dos tratamentos para severidade, para produtividade, e o quadrado médio do erro para cada uma das duas variáveis. Calculamos isso, vamos fazer uma análise exploratória. Aí a gente vê como é que estão os dados por ano, né? Quantos ensaios tivemos para cada ano, por número de aplicações, nesse caso tivemos 3 e 4. Número de aplicações também, pessoal, pode ser uma variável moderadora para ver se tem um efeito aí de número de aplicações, por localidade, por estado, né, para ver como é que está essa distribuição de ensaios por cada estado. A gente vê que tem estados que têm um número de ensaios muito maior, porque são ensaios que têm uma maior produção de soja no Brasil, alguns estados a produção de soja começou mais recentemente, então existe também essa diferença. E por ingrediente ativo. E nessa hora que a gente vê aqui essa distribuição por ingrediente ativo, a gente já faz uma seleção, não, eu vou filtrar apenas os produtos que estiveram presentes em mais de 100 ensaios. Nesse nosso caso aqui. Então, a gente já tem uma lista. Mas aí, dessa lista, a gente fala, não, o nosso critério é que, no mínimo, esse produto tem que ter sido testado nos últimos anos e, no mínimo, por 4 safras. E aí, a gente vê essa distribuição dos produtos para cada ano. Depois disso, a gente vê também qual a distribuição desses produtos pelo número de aplicações e chegamos no nosso na nossa seleção aqui dos fungicidas do nosso interesse. Selecionamos os fungicidas de interesse, então a gente vai para a organização dos dados, no sentido de nós não vamos usar nomes comerciais, vamos usar os códigos de ingrediente ativo, então a gente atribui novos nomes a esses produtos. A gente também cria a coluna da severidade na testemunha, ou da produtividade também da testemunha. Por quê? Porque a gente vai, futuramente, testar baselines de severidade, que igual eu falei, que a gente classificou os ensaios em severidade alta e baixa. Então, a gente precisa dessas colunas para fazer essa classificação depois na análise. Depois disso, então, a gente cria os nossos datasets. Nesse caso aqui, você pode fazer tudo no mesmo dataset, mas a gente prefere separar dataset de severidade, os dados de produtividade, porque como a gente faz o compêndio no final, fica muito mais organizado. Então, nesse caso aqui de severidade, a gente verifica a distribuição da severidade, a gente vê que não segue uma distribuição normal. No log já melhora bastante, a gente faz o log da severidade. Aqui, então, é quando a gente faz o cálculo da variância amostral. Então, esse é o cálculo da variância amostral para quando a gente tem os dados brutos, né? Importante a gente ter o número de repetição dos ensaios. Nessa questão de design dos grupos, o que a gente faz? Como a gente está fazendo uma meta-análise em rede, muitas vezes nem todos os tratamentos vão estar em todos os ensaios.
Então, a gente verifica também se essa diferença de designs de tratamentos dentro dos ensaios, ela tem uma influência ou não nas interações da rede meta-analítica. É uma análise de inconsistência que a gente faz, né? É uma análise que é recomendada pela literatura, porque os resultados que você obtiver da sua meta-análise, você vai dizer, olha, os resultados que eu obtive, a rede estava consistente ou não consistente. E a gente faz a mesma coisa para yield, pessoal. Yield, a gente calcula, nesse caso, a variância amostral, ela é um pouco diferente, porque é uma diferença absoluta, né? Não estamos utilizando log. Então, a gente divide o quadrado médio do erro pelo número de repetições e também faz a separação dos designs e salva tudo, pessoal. Acho que uma coisa que é interessante a gente mencionar, deixa eu colocar aqui, o que a gente faz no final? A gente salva, através dessa função writeCSV, o banco de dados, a planilha pronta, para depois a gente ir para a nossa meta-análise mesmo. Então, essa é a parte de organização dos dados, cálculo de média, cálculo de variância, tudo pronto, agora sim a gente vai poder conduzir a nossa meta-análise. Jonah, aí. Sim. Impressionante, digamos, você está filtrando por al menos 100 ensaios que contenham o tratamento, não? Isso. Digamos, pensemos 25 ensaios por ano, uhum, em 4 anos, fíjense a magnitude, digamos, de lo que armou em Brapa, porque isto lo hace em Brapa, desde hace, por ejemplo, uh-huh, red de 2006 de Roya, creo que está de 2006 para 2005 cuando empezó. 4, 2004 para frente. 2004 para. Fíjense la visión que tuvieron de estandarizar, lo que mismo que dice Eduardo ahora, estandaricemos los protocolos, cada uno en su lugar de trabajo tome este protocolo, replíquelo, uh-huh, y hagamos un banco de datos potente para todo tipo de preguntas que querramos hacer. Sí, y fíjense cómo hoy, al 2020, tu paper fue por ahí, 2021, cómo se aprovecha toda esa energía y se sacan todas esas conclusiones súper robustas, ¿no? Pero bueno, hubo lo que... Sí, sí. Es interesante porque en la época teve todo un engajamiento muy grande de Embrapa, porque 2004 fue un año avassalador de ferrugem asiática no Brasil. E aí foi aí que quando foi fundado o consórcio antiferrugem. E aí teve na verdade, foi um crescimento muito grande e um engajamento muito grande, não só da Embrapa, mas até mesmo das instituições privadas, né? As próprias empresas estavam interessadas em testar esses produtos e ter essa resposta, né? Eles chegaram a essa conclusão que todo mundo se unindo e gerando esses resultados era bom para todo mundo. Né? Para todo mundo. Então, assim, foi realmente. Se a gente for pegar os ensaios cooperativos de trigo, começaram em 2000 e... não sei te dizer, mas foi bem depois do que os ensaios de ferrugem já foram sendo desenvolvidos, né? Então, realmente, é um banco de dados, assim, muito rico, que dá para extrair muita coisa ainda. Muito. Aí Nacho disse isso da importância das redes, e, bueno, obviamente que esse golpe tão violento que representou a roça da soja em Brasil, movilizó, digamos, todos los investigadores, todos los actores del sector, digamos, de protección, de cultivo, todo. Sí. Y bueno, obviamente que generó esto que después, como vos decís, se empezó a aplicar para otros cultivos, otras enfermedades, hay redes de todo hoy en día en Brasil, así que... Sí, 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 exactamente, y ahí exactamente comenzó a ser expandido para otras doenças importantes, ¿no? Hoy yo creo que mancha-alvo es un grande problema no Brasil. Então, é muito importante, realmente. As redes têm estabelecido resultados muito interessantes. Não só na questão de eficácia, né? Mas a questão de resistência também, para alguns casos específicos. A questão de resistência fungicida é uma questão muito séria e que também tem sido... esses resultados têm contribuído muito. Bonito. Então, pessoal, tudo pronto com os nossos dados. A gente vai para a nossa meta-análise, então. Carregamos os pacotes, né? Nesse caso aqui também temos um MetaFor, que é o pacote que nós utilizamos na nossa meta-análise. Carregamos os dados e aí vamos, então, para a função do MetaFor rma.mv. Essa função do MetaFor, o primeiro
O primeiro item aqui é a coluna do log da severidade, depois vemos a variância amostral. Na moderadora, nesse caso, só vai entrar o fungicida, só os tratamentos fungicidas e a testemunha, claro. Nessa linha de random, é onde nós colocamos o que vai entrar como efeito aleatório dentro do nosso modelo. Nesse caso aqui, a gente coloca o fungicida em estudo, né? A gente não está fixando efeito nos estudos, a gente está assumindo que os efeitos eles são aleatórios e que mudam de estudo para estudo, principalmente pela larga variabilidade que nós temos em diferentes locais e tudo mais. Nesse caso da estrutura, a gente usa HCS, que é a estrutura de matriz de variância, covariância, que melhor se adapta a dados de log. Quando a gente for ver para yield, para produtividade, que são dados absolutos, a gente usa outro tipo de estrutura de matriz de variância e covariância, que chama de desestruturada. No método que a gente está assumindo aqui, a gente está assumindo o método de máximo verossimilhança, né? Esse control list aqui, esse optimizer, é apenas para otimizar as interações da meta-análise. Então, isso reduz em 20% o tempo que demora para rodar toda a análise. É uma coisa que o Wittbauer colocou dentro do Metafor, que realmente ajuda muito. E o conjunto de dados que a gente está usando, que é o Rust 7, nesse caso aqui. Então, esse é o código, pessoal, que a gente usa e que vocês vão ver que vai se repetir por todos os outros códigos que a gente vai testar, ano, região e tudo mais. O que vai mudar é só a moderadora. O resto continua basicamente o mesmo. Então, na saída, o que a gente vai ver é o seguinte, pessoal. O número de ensaios para cada tratamento aqui. Temos o teste de heterogeneidade, como eu falei para vocês, que é o teste de Cochrane aqui, que a gente vê que foi significativo pelo p-valor. Teste de moderadora também foi significativo. A gente tem um teste aqui, mas existe um outro, ônibus teste, que é também recomendado, que é o que eu vou mostrar para vocês mais adiante. E aí, a gente tem as estimativas para cada um dos tratamentos em log, tá, pessoal? O nosso intercepto aqui é a testemunha, nosso controle, e depois a gente tem para cada um de todos os tratamentos o log, a estimativa média, temos o erro padrão, temos o valor de Z, o p-valor, e os intervalos de confiança, inferior e superior. Tá, nós temos em log, mas como é que nós vamos calcular o controle, a eficácia de controle? Então, a gente faz essa destransformação por essa fórmula que eu acabei comentando com vocês anteriormente também, 1 menos o exponencial daquela coluna de log, essa estimativa média, o intervalo de confiança, e multiplica por 100. Então, aí a gente vai ter, pessoal, a eficácia de controle para cada produto fungicida aqui. Depois disso, a gente faz uma limpagem. Porque, assim, a gente não quer que apareça esse brand name e tudo mais, esse X1, X2. Então, a gente faz uma limpeza para ficar um data frame, né, limpo e organizado, informativo. Eficácia, intervalo superior e inferior de eficácia para cada um dos tratamentos. Depois disso, a gente salva esses dados também. Quando a gente quer comparar quais tratamentos são diferentes de quem, a gente faz uma matriz de contrastes lineares, tá? Onde a gente compara todo mundo com todo mundo. Ó. A gente compara todo o Azox mais bens com todos os outros fungicidas. E a gente vai olhar aqui o p-valor. Ó. P-valor a gente olha e vê quem é diferente de quem dentro dos nossos resultados. Aí a gente parte para moderadora ano como contínua. Então essa é a grande diferença. A gente adiciona a coluna ano, como eu mostrei para vocês na planilha, no comando de moderadora. O resto continua o mesmo, e aí a gente também, a saída é praticamente a mesma, o que a gente vai ver aqui é a interação. Ó. Vai ter essa interação, que é o slope, então essa quando tem a interação do fungicida com o ano aqui, esse é o slope, e essa parte de cima, a primeira parte, é o intercepto. Então, baseado nesses interceptos e nesses slopes, a gente vai predizer a eficácia e plotar aquelas curvas que eu mostrei para vocês nos gráficos. Que a gente vai ver depois o comando do gráfico também. Tranquilo. Então, aqui também a gente faz uma limpeza dos dados, porque a gente vai fazer aqui o cálculo, pessoal. O cálculo de predição. O cálculo de predição, a gente leva em consideração, faz aquela destransformação do log, claro, e a gente leva em consideração o intercepto mais o slope, para cada unidade de tempo.
que a gente pode ver aqui na planilha, a gente estabelece cada unidade de tempo para cada ano e a gente calcula a eficácia média e o intervalo de confiança e depois plota essas eficácias preditas de acordo com o nosso slope-intercepto da meta-regressão nos gráficos. Na questão de região, aqui a gente usa o mutate para classificar cada estado em uma região. E aqui o que muda é o seguinte, nesse caso é uma análise de subgrupo. Então a região entra como fator. Então a gente coloca um S-factor aqui e o resto continua o mesmo. O resto continua o mesmo, log-sev, variância, o fungicida e na moderadora também entra a região como um fator, como um subgrupo. E depois disso, aqui a gente tem que mostrar também como é que fica as estimativas de região aqui. A saída de região, essa primeira saída aqui é para a região norte, no meu caso, né? E depois, aqui a gente tem as estimativas, que seria mais ou menos do slope da região sul. Então, o que a gente faz? No cálculo, a gente põe o seguinte. A gente destransforma 1 menos o exponencial da região norte com a região sul. O que aparece na saída do metafor é a diferença entre a região norte e a região sul. Por isso que a gente tem que pegar a região norte mais a região sul, que é um slope negativo, que é quanto menos, não nesse caso menos, porque a região norte, a produtividade era um pouco menor do que na região sul. Então, por isso que na região sul, a maior parte dos slopes da região sul, aqui é eficácia, estou falando de produtividade. Eficácia, realmente, você faz um mais o outro para ter a estimativa para cada região que a gente vai ter aqui. Estimativa para cada região. Eu estava falando de produtividade, depois eu explico produtividade. Então, destransforma de novo o intercepto e o slope para cada região, a estimativa, na verdade, para cada região, e a gente vai ter eficácia para cada uma das regiões. Questão de consistência, pessoal, também, a gente inclui o design como moderadora para ver se aquela conformação de tratamento, diferentes tratamentos nos ensaios, ela tem uma influência ou não nas interações da meta-análise. Esse seria como o set de produtos que foram testados juntos, não? Exatamente. Então, por exemplo, se há um, se repite o mesmo set de fungicidas em 5 ensaios, esses 5 ensaios teriam desenho, por exemplo, 1. Exatamente. E depois vai indo. Tem aquele ensaio que vai ter todos os fungicidas que nós selecionamos, depois tem outros que tem diferentes combinações, e é isso que nós testamos. Essas diferentes combinações, elas têm um efeito na nossa rede meta-analítica, que vão gerar nossas estimativas, e aí a gente visualiza isso. No caso de produtividade, a gente entra com a média, a variância de produtividade, e, nesse caso, a gente só troca também a estrutura, que a gente usa esse 1N, que é unstructured, que é desestruturado, que é o melhor tipo de estrutura para esses dados de absolutos, né, que não estão em log. Então, e a saída é a mesma coisa, pessoal. Número de ensaios, a gente tem aqui as estimativas, só que aqui a gente não precisa destransformar. Então, aqui as estimativas que aparecerem aqui já são a diferença de produtividade de cada fungicida para testemunha. Sempre que que o testigo seja o primeiro nível, né? Isso. Referência. Exatamente. A gente sempre coloca a testemunha como nosso primeiro nível de referência, como nosso intercepto. E aí todas as diferenças dos tratamentos vão ser em relação à testemunha. É. Isso. Muitas vezes vale salientar que a gente coloca, como é por ordem alfabética, a gente coloca uns 3 AAA para ele aparecer sempre como o primeiro. Exato. Aí ele vai ser sempre o nosso intercepto. É uma dica assim que a gente faz. Porque como a gente tem alguns nomes de fungicidas que tem um Azox, por exemplo, que tem um A, às vezes, se a gente não colocasse a nossa testemunha está como código check, o check não ia ser o intercepto, ia ser aquele fungicida. Então a gente coloca uns 3 A para não ter problema. Para segurar que o nosso intercepto vai ser a testemunha. E aí depois a gente só limpa aí a saída para a gente deixar uma tabela mais limpa e para ser melhor visualizado.
Novamente, a gente faz a matriz de contrastes lineares para diferenciar os tratamentos, né, para ver quem foi diferente de quem. Olha o p-valor. E aí a gente faz a mesma coisa com o ano, pessoal. O ano também entra como numérico, né, na meta-regressão. O ano entra como numérico. E depois disso tem região. Também a gente... É a mesma coisa do que eu comentei anteriormente. Só lembrando, a gente sempre mantém a mesma estrutura de matriz de variância e covariância. Nesse caso do yield, da produtividade, o que a gente testa também muitas vezes é a questão da pressão de doença no efeito do retorno em produtividade. Então, aqui que a gente classifica os experimentos em pressão de doença alta e baixa. E aí, eles entram também como um fator, que é uma análise de subgrupo, entram como um fator no nosso modelo meta-analítico. E agora sim, é o que eu falo, tipo, você tem o cálculo da pressão de doença alta, aqui é inconsistência já, aqui. Pressão de doença alta e baixa. Aí aqui tem a nossa estimativa. Esses primeiros aqui são pressão de doença alta, e depois aqui tem a de doença baixa. Então a gente faz um menos o outro, mais o outro, no caso, né? Porque a doença baixa, ela vai ter uma produtividade, um retorno menor. Por quê? Porque quando você tem baixa pressão de doença, o efeito do fungicida, ele é muito menor. Então, assim, quando você tem mais doença no campo, a diferença entre o tratamento fungicida e a testemunha, ela é muito maior, porque a produtividade na testemunha vai ser menor. Então, por isso que, geralmente, quando a gente faz um gráfico que tem a pressão de doença alta e baixa, a pressão de doença alta vai ter uma produtividade muito maior do que a onde você tem menos doença, que você não vai ter tanta perda na testemunha para fazer essa diferença. E a inconsistência também, né? Aqui utilizando o design. Alguma pergunta com relação aos códigos? Ou só vou, de repente, deixa eu só terminar de mostrar os códigos de gráfico aqui, e aí depois a gente finaliza com as perguntas. Sim. Então aqui a gente faz os gráficos de histograma, a gente faz um box plots para ver a distribuição, eu vou direto no combo, que a gente faz para cada um, e no final a gente faz, junta tudo e faz esse combo aqui, pessoal. E aqui, cada um desses pontos é uma média de um ensaio. A gente pode ver que tem muitos ensaios. Aqui é quando a gente faz essa primeira visualização, né, por tratamento, né, a gente pode ver que na testemunha a mediana da produtividade ela é menor do que nos tratamentos fungicidas e a severidade é maior. A gente faz por região, né? A gente já pode ver aqui por região que a severidade, a mediana da severidade aqui na região sul é menor e a produtividade é maior. A gente já tem alguns indícios, né, de que pode ter algumas diferenças aí. E também a distribuição por cada safra. Então, a gente sempre faz uns box plots para ver como é que estão as distribuições dos dados, né, e que pode tirar algum indício aí, alguns sinais de que pode ter alguns efeitos. Temos aqui esse gráfico que a gente gosta de fazer de ver a relação de eficácia dos produtos com a resposta em produtividade. A gente pode ver que, na maioria das vezes, é uma meio que uma relação linear, né, que os melhores tratamentos mais eficazes em controlar a doença são os que têm um retorno em produtividade um pouco maior. A questão dos anos, então, como eu mostrei para vocês, a gente plota aqueles valores de eficácia preditos a partir do slope, do intercepto da meta-regressão, a gente plota todas essas curvas. A gente aqui inseriu também a cor dos pontos de acordo com a região, para a gente ver se existe algum padrão nesse declínio de acordo com a região. A gente delimita de acordo com a variância amostral que a gente tem na meta-análise ali também. Então a gente já vê, por exemplo, às vezes tem um ponto que está puxando a curva para baixo, mas a gente vê que aquele ponto tem uma variância muito grande, né? Então, a gente dá uma verificada nisso também, para yield também, e para região. Aqui a gente fez esse gráfico mostrando, né, a produtividade e a eficácia para cada uma das regiões, e colocando ali um asterisco onde essa diferença entre eficácia e produtividade foi significante. E aí alguns também... alguns códigos de mapa. A gente resolveu fazer esse mapa para cada um dos ingredientes ativos, em que a gente tinha as coordenadas geográficas de cada local. Então a gente fez uma média geral de eficácia ao longo de todos esses anos e plotou para cada uma
das localidades. Então a gente pode ver que temos alguns problemas, por exemplo, aqui nos fungicidas que foram menos eficazes, a gente pode ver que a eficácia menor foi exatamente nessa região norte, ali no Mato Grosso, onde a pressão de doença é muito grande, né? Sim. Então são coisas assim que a gente vai explorando e que a gente vai tirando informações para ajudar a interpretar um pouco os resultados. E aqui é apenas um mapa de capa que eu coloquei no início do compêndio. Então seria mais ou menos isso. É, muito material tem no Metafor, no site Metafor. O Wittbauer, ele tem até uma lista de e-mails com dúvidas que você pode mandar. Tem vários pesquisadores nessa lista de e-mails. Não é sempre ele que responde. Qualquer pessoa que tenha tido alguma experiência com algum problema que você esteja tendo, responde os e-mails super rápido. Então, quem está interessado em começar a trabalhar com meta-análise, tem vários conteúdos, né, importantes aí na internet e até mesmo, né, principalmente blogs. O Wittbauer tem um blog que às vezes ele até dá alguns cursos online de graça. Então, assim, sempre tem muito, muito material aí para ser explorado e eu fico totalmente à disposição. No meu GitHub também tem todos esses compêndios que podem ajudar a quem estiver aí pensando em começar a utilizar a meta-análise ou quem já utiliza e tem alguma dúvida. Buenísimo, Jonah. Excelente, muchísimas gracias por todo esto y obviamente por disponibilizar los códigos, bueno, tener esa política de ciencia abierta que Emerson promueve en su grupo y sus alumnos. Escuchá, vamos a dar cierre acá porque tenemos el Zoom ya limitado para este espacio, pero vamos a dejar el GitHub, el link de tu GitHub, acá tu repositorio, todo este recorrido que hiciste. Ese va a estar disponible e incluso voy a adicionar tu email, tu correo electrónico en el mismo video, en la misma descripción del video del canal de Intabalcarce para que el que quiera consultar tenga la libertad de hacerlo, reproducir el código y cualquier error que pueda saltar ahí, entrar en contacto con vos que lo tenés bastante calentito por el tema por hacer tu proyecto de tesis, ¿no? Certo. Okay. Não, obrigado. E você tem acesso à apresentação, todos os links, né? Então. Boníssimo, boníssimo. Excelente, Jonah. Eu creio que até aí, gente, estão saludando a todos também. Acá já se faz o meio-dia. Muchas gracias a todos. Acá a gente te felicita, te agradece. Gracias a todos por estar aí, del outro lado. E seguimos em contacto para continuar com este ciclo. Jonah, lo mejor para vos en tu doctorado, que sin duda vas a avanzar con el éxito que venís hasta ahora. Muito obrigado, Juan. Obrigado a todos e a todas. Foi um prazer enorme realmente estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite e estou à disposição para próximas oportunidades, sem dúvida nenhuma. Buenísimo, Jonah. Entonces, seguimos aí luego conversando entre nosotros e a la gente le agradecemos la atención e cerramos por acá. Un abrazo para todos. Un abrazo. Hasta luego. Ahí paró.